Nos dias de hoje, o dia de amanhã é destaque nos nossos pensamentos. Nós jovens vivemos acelerados, constantemente sobressaltados, sempre em busca daquele sonho que ambicionamos concretizar. Só temos garantido o agora, mas procuramos programar o futuro. Por isso corremos. Corremos com os olhos postos no horizonte e não paramos, não desaceleramos, não abrandamos o ritmo frenético dos nossos dias e, portanto, não olhamos a vida em si mesma, não apreciamos os pequenos detalhes que a definem. Os cheiros, os sons, as pessoas, o mundo presente. Deixamos de valorizar ou sequer reparar na dádiva que é a de estarmos vivos hoje. Procuremos acalmar, respirar, observar, desacelerar, abrandar, parar. Procuremos reduzir a nossa velocidade, enquanto percorremos a estrada principal, a estrada da vida. Reduz a velocidade. Faz da vida a tua prioridade.